ele praticamente dispensa qualquer apresentação. Provavelmente vocês já o conhecem, já fizeram algum curso dele, já estiveram com ele, já ouviram uma palestra, já assistiram ele em algum documentário da de Filmes. Então, sem mais delongas, eu confio vocês ao meu querido companheiro de outras vidas, Sérgio Felipe. Uma salva de palmas. Obrigado. Boa tarde a todos. Obrigado, Posati, pela oportunidade. Agradecimento à presença de vocês neste momento em que nós vamos refletir um pouco sobre Eu vou falar sobre glândula pineal, né? Na verdade. <laughs> eu vou apresentar a glândula pineal. Que você tem na tua cabeça para você mesmo. Talvez isso seja uma aula de anatomia e, e uma apresentação para poten potencialidades que você apresenta a partir dessa estrutura dentro do cérebro que é a glândula pineal que está no meio da tua cabeça. É importante a gente saber o que a gente tem dentro da cabeça, vocês acham? <laughs> Bom. Uh, primeira questão, eu queria me, me posicionar de que ângulo que eu vejo tudo que eu vou falar, não é? Onde é que eu estou posicionado? Obrigado. É... Eu vou falar sobre a glândula pineal e vou usar recursos do raciocínio científico. Apenas que a posição de onde eu olho o conhecimento ela, essa posição vem de uma outra estrutura. Foi a partir do espiritismo que eu me interessei em enxergar o organismo por um outro ângulo. Então, qual é a posição de onde eu estou vendo isso? Eu tenho uma formação espírita kardecista. E essa minha, minha posição faz com que o meu discurso esteja contaminado por essa versão. Então você esteja prevenido disso. Eu sempre falo quando vou dar aula nas universidades, exatamente qual é o meu referencial para a pessoa poder formar a sua própria convicção. Mas e daí? Qual é que é a importância dessa referência? É que ela ela traz uma, vamos dizer assim, uma epistemologia uma estrutura de de, de de recursos, de acesso ao saber, a, a partir da angulação da religião, da filosofia e da ciência. Essa é uma posição que não é convencional, você olhar por esses ângulos ao mesmo tempo. Não é convencional. Eu fiquei me perguntando já há algum tempo se eu tinha uma religião. E, vamos dizer, eu acho que eu preciso de uma religião. Porque a religião me ajuda a ter uma rotina, um cotidiano, uma estrutura, um perímetro. E se eu não estiver dentro de uma religião, eu não tenho como estudar as religiões por falta de referencial. Então, uh, vamos dizer, essa minha presença aqui neste momento é uma presença religiosa? É. É a presença, uma presença filosófica, de reflexão? É. É uma presença de ciência? É também. Não sei, faz sentido isso que eu estou falando para vocês? Tá? Então, eu não posso me despir de uma referência importante para mim. E é a partir do momento que eu assumo a minha religião que eu tenho como olhar as religiões. Porque se uma pessoa não está vivenciando uma religião, como é que ela vai enxergar as religiões? Não há referencial. Agora, não é uma religião que esteja pronta, ela é construída dentro do nosso coração, ela ela pode se fazer institucional. Mas ela não tem a sua estrutura na instituição, ela tem a sua estrutura no íntimo nosso, no nosso coração. É o altar do coração, vamos dizer assim. Enfim, então eu me apresento aqui como um médico que usufrui da ciência como recurso, que utiliza o raciocínio filosófico para estruturar o pensamento. Mas que está ancorado numa base religiosa. Bom, qual é que é a importância de se estudar a glândula pineal? A primeira questão e mais fundamental é que a glândula pineal ela é uma estrutura responsável pela organização do tempo e dos ritmos do organismo e da natureza nos seres que possuem a glândula pineal. Ou estruturas correlatas, porque todos os seres da na natureza precisam de um relógio que coordene esse ser com o ecossistema. E uma questão curiosa é que o tempo e o ritmo, ou o tempo como nós concebemos, que faz a gente fa falar em evolução. Em um dia ontem, outro dia hoje, ou que horas são agora, esse tempo não existe para os seres inanimados. Para as forças da física, a gravitação ela acontece às três da tarde, igual ao meio-dia ou igual à meia-noite, não muda. As forças magnéticas elas também são as mesmas. Força seja cinco da tarde ou cinco da manhã. A, a, a natureza inanimada ela não possui preocupação com o tempo. Não é um referencial. Tudo flui seja a hora que for com a mesma estrutura, com a mesma dinâmica. Então o tempo ele é uma condição dos seres vivos. O tempo só faz sentido quando surge os seres vivos. E, e o que, que faz a diferença entre um, um ser animado e um ser inanimado? O ser animado é aquele ser que é capaz de amar. Uma pedra é um ser inanimado, é um fruto do amor de Deus. É amor, mas não conjuga o verbo amar. Começa a conjugar o verbo amar a partir dos seres vivos. As árvores se entrelaçam pelas raízes, se conversam, elas sentem. Os seres vivos se aninham, se buscam, sofrem. Então, a questão do tempo, intrinsecamente ligada aos seres vivos, ela está. O tempo está ligado à alma. Porque o que dá a característica do ser vivo é ele ter alma ou ânima ou ser animado. Então, a glândula pineal, se ela é o relógio do corpo, o relógio do cérebro, ela lida com o tempo, ela lida com a alma. Não sei se fui claro na, na questão. Fica. Fica coerente o que eu estou falando? Tá? Outra coisa, o tempo é uma região do espaço. Pode parecer estranho isso, não é? O tempo é uma região do espaço. O que quer dizer isso? Olha, é chamada dimensão espaço-tempo. A dimensão espaço-tempo é uma dimensão do espaço. Que é responsável pela construção da forma. O que quer dizer isso? Quer dizer o seguinte: se eu, se eu tenho um ventilador com duas pás, eu tenho bastante espaço ali. Mas se essas pás começam a girar com velocidade, já não se encontra mais espaço. A consistência de um disco você vai ter ali não há mais espaço. Então a, a forma é construída pelo ritmo vibracional da, da, das partículas subatômicas. Se tem um átomo, por exemplo, um átomo seria como uma laranja no meio do Maracanã e o primeiro elétron lá na última da geral. Tudo é espaço vazio, mas como é que a matéria é consistente? Porque os elétrons eles giram e aí esse giro faz com que haja uma sensação de consistência da matéria. Então a forma ela está ligada ao ritmo. Faz sentido isso que eu estou falando? Por isso que a dimensão espaço-tempo ela é a dimensão que coordena a forma. Então o tempo ele, ele traz alguns argumentos. Ah, o tempo está relacionado ao espírito. Se não há vida, não há noção de tempo. E o tempo está relacionado à, à coordenação dos ritmos que constroem a forma. E a glândula pineal é uma estrutura que lida com esse universo. Então, eu me inspirei para estudar a glândula pineal nessa obra. Está em inglês porque essas aulas eu dou nos Estados Unidos. Na universidade. E eu não tive o trabalho de passar para o português. Missionaries of the Light. Parece até em inglês parece que dá mais fé. E tem um capítulo chamado Epífise. Epífise quer dizer, é a pineal. Hipófise já fica embaixo. Vamos, vamos para o laboratório de anatomia. Faça o seguinte. Vamos tentar localizar a sua hipófise. Está, está preparado? Coloque a língua no céu da, da sua boca. Sabe por que o pessoal ri? Então, você está um centímetro próximo da hipófise. Percebeu? A hipófise que vai produzir aquele hormônio tirotrófico que avisa a tiroide, por exemplo, para a tiroide produzir a tetriodotironina, acometida é? É por aquele Hashimoto que te incomoda. Não é? A hipófise comanda também aos testículos, os ovários, então fica próximo do céu da boca. A hipófise é formada por duas unidades, a neurohipófise e a adenohipófise. A adenohipófise, embrionariamente, é mesmo um brotamento do céu da boca que pinga ali no cérebro. Mas nós vamos falar da epífise, não é? Da hipófise. A epífise, já para você localizar ela, você teria que colocar os dedos aqui entre os olhos. E, como se fosse possível, aprofundar o dedo num fura-bolo e você tocaria a sua epífise ou glândula pineal. Ok? Não é? Excelente. Então, esse capítulo é muito interessante, inspirador. Pronto, já fomos direto aos cadáveres. Essa pineal, lógico que. O desencarne ocorreu de forma natural, por outros motivos que não era para tirar a pineal. Era no serviço de verificação de óbito, que não sabe por que a pessoa desencarnou, e há que se saber, e fomos ali para abrir e saber onde é que estavam as bactérias ou qualquer coisa, que se havia um acidente vascular cerebral, qualquer coisa assim. Então aproveitei e fotografia a pineal, que é essa bolota que, nesse caso aqui, essa. Esse, toda essa bolota aqui, não é? E tem o, tem o tamanho de um de um caroço de azeitona, vamos dizer assim, não é? Aqui outro ângulo da pineal. Essa é estranha, meio carcomida. Sabe se lá por quê? Essa, ó, oh, essa também é peculiar. Parece assim um. Não sei o que parece. Tem uma coroinha em cima. Essa não é bela. Também não. Essa parece um sapo olhando para o céu. Essa parece uma língua sabugosa. Essa é linda. Não é? Como será a sua, né? É que o plano de saúde não cobre esse exame. <laughs> mas se você quiser encomendar eu posso analisar para você. Então esse daqui eu, eu acho essa pineal exemplar. Ela mesmo parece um caroço de azeitona, não é? Mas não importa a forma, a glândula pineal é como uma amarra de todos os tecidos do organismo. Imagina uma bexiga que você enche e aí você dá aquele nozinho, não é? Então aquele nozinho é a pineal, é para onde convergem as linhas de tensão de força, né? Se abre ali o ar escapa por ali. Então a glândula pineal, ela é um ponto, um ponto de convergência das tensões de força, da relação entre o corpo e o espírito. É aquele ponto para onde convergem as linhas eletromagnéticas de tensão de força. Seria como, por exemplo, você pegar um prato e colocar num dedo, é possível? Você precisa encontrar qual é o ponto que é o centro de massa, não é assim? Então a pineal seria o, o, o entre aspas o centro de massa, o ponto de convergência onde a, as forças eletromagnéticas e tensão entre o corpo e o espírito elas se encontram. Então seria, então a anatomia da pineal em si, ela não tem uma importância ser é assim, ser é assado, porque ela representa esse esse elo de todos os tecidos, a ectoderme, a endoderme e a mesoderme, se amarram ali e, de, e, e os órgãos se formam a partir dessas estruturas. Ah... René Descartes também vai falar da glândula pineal. Isso já vai fazer quase com uns 500 anos. Ele vai dizer que a pineal é o ponto onde a alma se liga ao corpo. L'alma é E... Uh, interessante que Leonardo da Vinci tinha uma ideia de que a, a alma estaria no terceiro ventrículo, que é um espaço onde a pineal está mergulhada, porque a, a pineal ela está mergulhada. Como que eu vou explicar para vocês? Vamos ao laboratório de anatomia. Imagine, imagine um pequeno lago, um pequeno lago, um lago que você vê bem as bordas dele, está ali no, no seu sítio. Na sua chácara é um pequeno lago, tá certo? Esse lago é o terceiro ventrículo, tá no meio do seu cérebro, tá? Aí você se sentou à beira do lago e colocou suas pernas, porque estava muito calor. Você colocou suas pernas e mergulhou ali no lago e você fica batendo as pernas ali. Essa é a pineal, dá para imaginar? Então a pineal ela fica ali batendo as pernas nesse lago que é o terceiro ventrículo e há, só que em vez de água de um lago você vai encontrar o líquido céfalo-raquidiano ou líquor, tá? Então a pineal ela está mergulhada ali no, no líquor do terceiro ventrículo no meio do cérebro, só que ela está mergulhada mas ela não está perdida no meio do lago. É como você sentado na beira mexendo assim as pernas e é a glândula pineal, tá? Se, se você voltar aqui nas imagens aqui olha é, imagine que todo, todo esse esse caroço de azeitona né ele está mergulhado no, no, no lago e essa e essa estrutura aqui está prendendo a pineal no cérebro tá vendo não sei se dá para entender isso dá não é então a pineal ela tá, ela está assim não é nadando ali, mas segura. Tá? Isso aí vai ser muito importante. Por quê? Porque por esses caminhos a glândula pineal ela vai se comunicar com o resto do cérebro. Além da circulação sanguínea que rodeia e abraça a glândula pineal, por onde a pineal pode projetar os seus hormônios, ela também pode impressionar o cérebro, e o cérebro pode impressionar a pineal através do líquido céfalo raquidiano, que vai transitar não só em torno da pineal, mas é como se houvesse braços desse lago que vão para os ventrículos laterais, que vai para o quarto ventrículo, para o canal medular, banhando as raízes que vão enervar os órgãos todos, e também a superfície do cérebro. Então... Você veja o alcance que tem a glândula pineal do ponto de vista de inter-relação. Bom, este daqui é a minha dissertação, onde fizemos umas micrografias eletrônicas. E o frutuoso, meu caro velho bom amigo. Na verdade, isso tudo aconteceu por acaso, eu não sabia que ia até essas coisas. Foi sorte. Ele acha que não. Por exemplo, vamos, vamos ver se foi ou não foi sorte. Aqui eu olhei e falei: Ah, mas essas coisas não estão tá dando para entender nada do que, que é isso. São as coisas escuras, borradas, de, não tá servindo de nada. Aqui já o borramento já tem uma cara, aqui ficou estranho. Só que quando eu coloquei no microscópio eletrônico, bolas. Falei: Caramba, bolinhas. Quem é que tem bolinhas no meio da cabeça? Depois a gente vai ver que são cristais, não é? Mas sempre ouvi dizer, não tenho bolas de cristal na cabeça, que justamente é o que tem. Impressionante isso. Quando é que você ia imaginar que tem essas bolinhas no meio da cabeça? Porque o pessoal falava assim: não, a pneu se calcifica, não é? Então você pensa assim: ah, uma coisa que apodrece lá e forma umas, uns cascalhos, não é? Mas formar umas bolinhas tão bonitas assim já dá uma, uma impressão diferente. Não é? não. Essas bolinhas aí que são uh, carbonato de cálcio, não há dúvida, é apatita. Só que o dente, o esmalte dentário também é. Você não fala assim, nossa, que linda criança, mas a boca daquela criança está se calcificando. Tudo bem, está calcificando, mas não é bem uma coisa assim. Você poderia dizer assim mais propriamente do ponto de vista de termo anatômico, uma biomineralização, porque tem um, uma funcionalidade aquilo, não é? Então é diferente formar o rim petrificado, não é por pedras, não é? Cálculo coraliforme nos rins. Aí é uma é uma situação de calcinação do órgão, não é? Mas a pineal não é exatamente isso que acontece. Essas estruturas são muito organizadas, muito Complexas, não é? E o interessante, se você for observar, ela está envolvida por capas. Dá para ver capas? Aqui, olha. Olha que curioso. Aqui, essas capas, né? Ó, uma, uma sobre a outra. Por quê? Porque você vai ter tecido, as células vão, vão se moldurando, porque em cima disso é que vai formar. Vão formar as camadas concêntricas do cristal que nós vamos ver depois mais adiante bom primeira questão é o seguinte circulação sanguínea essas bolinhas elas têm circulação sanguínea ó aqui a gente vê os vasos sanguíneos está vendo ó tudo cheio olha esse vaso em, em símbolo da paz aí são vasos sanguíneos então uma estrutura morta não tem circulação ela é uma estrutura metabolicamente ativa, ela está inserida na circulação. Aqui, cortando a pineal no meio e digerindo o tecido, você já começa a ver que a pineal ela é incrustada por essas estruturas. Vamos ver aqui. Aí, olha, que interessante. Essas bolinhas, tirando aquela camada de células, elas já aparecem. Vamos dizer assim, talvez uma. Olha que curioso! Elas vão parecer o que as circunvoluções cerebrais. Está vendo, meu caro um colega frutuoso? Uma réplica das circunvoluções cerebrais. Por que isso? Porque justamente se a pineal está mergulhada no líquido, por vasos comunicantes, a pressão que está sobre a, a córtex cerebral. Ela se reproduz na pineal e essas estruturas de apatita, pelo efeito piezoelétrico, se moldam da mesma forma que o cérebro. Está tá claro isso? Não é? Qual é a representação disso? Um dia nós vamos saber por quê. Que, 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 não é? que interessante essa. Aí eu fiz várias, vários cortes. Para tentar, tentar entender esses cortes. Por exemplo, já não me disseram nada. Então, aqui, as camadas concêntricas se organizando em torno da estrutura. Ali, ó. Está vendo? Bom. Não sei se isso é interessante para vocês, também não perguntei. É. É uma parte do seu corpo humano que você nunca tinha visto. Não dá para abrir as pernas e pôr o espelho. É uma parte que não dá para ver. Então eu estou mostrando, pelo menos, tá. Aí essas estruturas, elas estão aninhadas. Olha que curioso, tá vendo? Aninhadas. Existe um ninho que abriga elas, semelhante dos alvéolos dentários que estão também aninhados. Ali, ó. É, parece. Aí, aí, parece mesmo uma caverna. Caprichosamente, um cristal saiu inteiro e deixou a caverninha dele ali, não é? Por quê? Porque essas estruturas, elas são moldadas por um campo morfogenético do próprio tecido que vai moldurar esses cristais. Ó, oh, bom, meu caro amigo Frutuoso. Para eu provar para você que é sorte. Eu peguei um, um. Aconteceu de quebrar um cristal no meio, ou uma tampinha da laranja, e a tampinha ficou aqui. Se você considerar que isso é do microscópio eletrônico, que está aumentado milhares de vezes, você conseguir quebrar um pedacinho do cristal e ficar com a tampinha ali, ah, vai dizer que não é sorte. <laughs> Não é? Eu, por pouca coisa, derrubo a tampa da panela no chão. Então, ficou ali e dá para ver que essas estruturas elas têm lamelas concêntricas. Toda estrutura que é comandada pelo ciclo da Lua e do Sol possui esse tipo de aparência. O tronco de uma árvore, por exemplo. Você vai saber a idade pelas. Lamelas concêntricas, tá vendo? Então isso daí chamou a atenção. Aí nós nos aproximamos a imagem, ao microscópio. E tentamos analisar essa estrutura. Aí o que nós fizemos? Nós colocamos os cristais num raio-X, mas não é um raio-X qualquer. Isso é da escola de engenharia de, de minerais. Né? Pronto. Então, fazendo um raio-X. Parece mesmo um tronco de uma árvore, é ou não é? E quantas lamelas tem indica a idade da pessoa. Vocês vão ver, eu vou mostrar para vocês, que quando aumenta a nossa idade, aumenta as lamelas dos cristais. E depois isso tem uma importância curiosa. Então, antigamente se pensava assim: a pessoa envelhece, a pineal calcifica. Não, Pela, não é bem assim. Uma criança pode ter a cheio cheia de cristais. Mas o que vai indicar a idade é você cortando o cristal e vendo quantas lamelas tem. Está claro essa ideia? Quer dizer, já não é uma ideia, isso é uma comprovação. Não é? É exatamente, Posat. É. Vocês vão ver de uma pessoa de 80 anos como é que é. Quem tem 80 anos aqui. Então você vai ver como é que é um cristal de apatita seu. O que acontece? São tantas lamelas que elas já se perderam no meio umas das outras. Não é? E então, aí ó. ó vamos comparar. Olha, são muitas lamelas e elas ficam finas e elas se acavalam. Então, esse veja o que acontece. Essa estrutura, ela é uma estrutura de camadas. E cada camada tem uma quantidade imensa de elétrons, porque a apatita ela tem muito elétron na superfície. Então, quando você tem camadas de elétrons, você tem uma antena. Então, o que é que você tem na cabeça, concluindo um roteador de Wi-Fi? Não é? Outro dia eu ouvi o Padre Marcelo falar uma coisa muito curiosa que ainda vou conversar com ele sobre isso. Que ele falou de uma coisa chamada Wi-Fi. Eu acho que o Wi-Fi é esse. Esse padrão de Wi-Fi, não é? Pronto. Aí Bom, o que que ocorre? Deixa eu ver se tem. Aqui, olha. Então, vamos comparar. Aqui, no microscópio de varredura, lá em cima, mostrando as lamelas. Aqui, uma pessoa jovem, aqui, uma pessoa já de 80 anos de idade. Então, muda é, muda o padrão dessa antena. A antena muda o padrão. Tá? O que nós temos observado é o seguinte: é, grande quantidade desses cristais na pineal fazem com que a pessoa ela fique muito antenada, no sentido assim, esses cristais eles vão vão fazer a sintonia com outras mentes. Porque uma mente chega a outra pelo campo magnético. A mente chega a outra pelo, por exemplo, vamos vamos raciocinar de uma forma mais primária. Você vai até Santos pela imigrantes e você vai passar no pedágio. Mas você comprou aquele pedágio automático, sem parar. E você passa satisfeito com o seu carro, olhando a fila imensa daqueles que não compraram. Você fala: Nossa, sou demais. Passa olhando assim para ver né, como que fica a cara daqueles que estão na fila, assim, satisfeito. Eu comprei, ó, ó, eu. Então, aí você, a 30 metros da porteira, pensa bem, 30 metros, o, o portão olha para você e diz se você pagou ou não pagou a conta. eu é ou não é? Bom, ok. Se não pagou, ele não abre. Se pagou, ele abre. Bom, como é que ele sabe disso? Como é que sabe? Ele, ele pegou, olhou para você, foi até o banco, analisou as contas, localizou o seu pagamento e abriu. Como é que ele fez isso? Por onda magnética onda magnética. Agora, raciocina comigo, você acha que você, você se acha mais que uma porteira? <laughs> Pensa comigo. Se você for menos que uma porteira, você ainda é daquele que desce do cavalo, a, a pia do cavalo, né? Como é que chama? A peia. Vai lá, tira o um negócio assim da porteira, puxa e passa. É bom também. Também é bom. Não é? E aí vai, sai de novo e fecha. Também é bom, não há problema. Mas se você é igual uma porteira, você já funciona magneticamente. Mas a gente deve ser melhor que uma porteira. Vocês concordam com isso? Pensam bem. Pensa, né? Então, é lógico que deve haver uma comunicação magnética. E essas estruturas, porque a única estrutura no nosso corpo capaz de converter onda magnética em neuroquímica é a pineal. Não tem outra estrutura que faz isso. É a mesma coisa, a única estrutura que converte o som em neuroquímica é a orelha. Sem a orelha, não há. Você não vai ouvir pelo nariz. Então, a pineal é o órgão que transforma campo magnético em neuroquímica, não tem outro órgão que faz isso. Então, é lógico que o pensamento deve permear por esse campo magnético. Você chega no aeroporto, por exemplo, você já conecta com Wi-Fi, puf, no campo. É assim também, a gente chega junto com as pessoas, já vai conectando. Tudo isso vai sendo transmitido para o nosso cérebro. Aí começa, às vezes vem um sentimento, uma sensação, uma impressão, coisa e outra, que vem por esse Wi-Fi, chega até você por essas ligações. Por isso que assim, ninguém pensa ou sente sozinho. Nós estamos sempre conectados. Então, o que acontece? Quando, isso é uma hipótese que eu estou colocando, quando a, a pessoa, os cristais começam a se acavalar, esse processo de antenagem ele vai perdendo um pouco a sua performance. E para compensar a, a, a questão da conexão, a pessoa ela vai acessar esse campo através do desdobramento sai fora do corpo. Sai fora do corpo é mais ou menos assim quando a pessoa está brisando. Ela está se assim meio brisando, meio do mundo da lua, ela está meio fora do corpo. não é? Ou então uma paciente minha que tinha ido numa rave, e, e ela falou: Doutor, é demais, aquela rave foi demais, doutor. Eu falei: oh, O que, que foi, filha? Não é? Não, doutor, eu dançava, a banda tocava o que eu dançava, eu comandava a banda. Eu comandava a banda, doutor. Eu fazia pá, banda pá. Eu fazia pó, banda pó. Eu fazia tchá, banda tchá. Doutor, incrível, é demais. Esse seu espiritual é demais, doutor. Eu falei, não, não foi meu espiritual. Vai, você usou ácido lisérgico, LSD. Não é? É, usei também. Mas como é que é isso, né? Eu falei, tudo que você falou é absolutamente verdadeiro. Veja o que acontece. Vamos analisar, não é? Então vamos supor aqui nessa cortina aqui está a banda tocando, não é? A menina ela está a mais ou menos uns 600 metros da banda porque a rave é grande, foi feita lá no interior de São Paulo. Ela está a 600 metros. Quanto tempo demora para chegar o som da banda no ouvido dela? Ela estando a 600 metros da banda, quanto tempo demora para o som chegar da guitarra do guitarrista no ouvido dela? Dois segundos. Demora dois segundos porque a velocidade do som é 340 metros por segundo, dá dois segundos. Então a guitarra toca ela, tá, daí a dois segundos é que ela vai receber o som no ouvido dela. Só que ela, ela tomou o ácido lisérgico e ela está fora do corpo. Ela estando fora do corpo, o que, que vai acontecer? Ela vai ouvir pelo espírito, pelo espírito, os harmônicos do som, de forma imediata. Por quê? Porque na dimensão do espírito, a transmissão do som é instantânea, porque o meio de propagação permite isso, é instantâneo. Então, ele tocou, ela ouviu. O que ela vai fazer? Ela vai mandar uma ordem de comando para o corpo, para o corpo dançar, não é assim? Quando o corpo dança, o som chega no ouvido dela. Qual a impressão que ela tem? Que ela dança e, a, e ela comanda a banda. Não é assim? Entendeu? Isso acontece mais ou menos com o déjà vu. Pessoa que tem um déjà vu, ela. Em desdobramento, ela se antecipa ao fato, porque ela está olhando de cima, quando acontece a sensação que ela tem é que ela já passou por aquilo. Tá? Então é o desdobramento. Então, o que, que acontece? Com o desdobramento, você pode também acionar outras vias mediúnicas. O Chico Xavier, quando tinha mais idade, ele já não psicografava mais, recebendo o espírito ali com ele. Ele saía do corpo. Ouvia o que o espírito tinha a dizer e transcrevia. Ficou claro essa ideia? Por que, que, com a idade, aumenta o desdobramento? O cristal fica nessa forma, ele vai apagando a capacidade de antenagem dele, e o espírito, porque o corpo. Veja, como que eu vou dizer isso para vocês sem causar muito abalo? Deixa eu explicar. É assim: quando a gente é criança, o corpo absorve mais nitrogênio do que elimina. E a criança cresce. Quando a gente é adulto, você elimina nitrogênio igual você absorve. Quando a gente começa a passar de um certo ponto, a gente elimina mais nitrogênio do que absorve. Isso faz com que as coisas comecem a cair. Ocorre uma maior obediência às forças gravitacionais. E a pessoa, a pessoa vai tendo mais desdobramento até o desdobramento final. É um treinamento. Vai indo aos poucos. O gato subiu ao teto. É um... Vai indo aos poucos. E você sabe que, quero dizer para vocês o seguinte: o cérebro, ele atrofia a córtex. A córtex atrofia. Uh, o que, que acontece? A esperança é que a pessoa tenha desenvolvido a força de espírito. E a natureza fala: não vai mais precisar de cérebro, de córtex. Agora, se não desenvolveu a força do espírito, a pessoa acompanha o definhamento da córtex. Uma vez eu fui atender um professor. Velho e bom amigo, professor, e ele, a família me chamou porque ele estava completamente demenciado, não se reconhecia mais, nada, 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 não sabia mais o que fazer. Falou: chama o Sérgio para ver uma opinião do que ele acha disso. E eu fui na casa dele e ele não me reconheceu, o que surpreende a gente, impacta a gente, essas coisas todas, né? E o, o professor. Falei, caramba, olhei a, a ressonância dele, não estava com uma atrofia muito grave, não dava. Falei, puxa, o que, que eu vou fazer, não é? Então eu resolvi fazer o seguinte: eu chamei a família, vamos reunir a mesa e fazer uma oração, lendo o livro de cabeceira dele, que era o Fonte Viva de Francisco Cândido Xavier. E ele costumava fazer essa reunião regularmente com a família. Eu falei, ah, vou, vamos fazer isso. E sentamos todos à mesa. Quando trouxe o livro Fonte Viva e começamos a fazer uma oração, ele recuperou plenamente a capacidade dele. Olhou o livro, ah, o meu livro, quer que eu leia? -o? Comentou, reconheceu a todos nós, conversamos ali uma hora e meia. Foi uma alegria de todos e surpresa de todos. Até esquecemos que nós estávamos ali por conta da, da desordem dele, né? Quando nós terminamos a reunião e fomos para a sala de estar, ele foi perdendo de novo a memória. O que, que acontece? Quando a pessoa ao longo da vida usou esse, esse núcleo mediúnico, havendo atrofia cortical, a pessoa pode usar essa via para se comunicar. Não sei, fica claro essa. Então, o elixir da longa vida é a mediunidade se você tem essa, essa área treinada você pode usufruir dessa área em, em detrimento daquela área que foi vamos dizer assim atrofiada então é muito importante logo ter esse trabalho com a mediunidade nas suas diversos setores seja a mediunidade energética ou a cognitiva e uma coisa importante também é o seguinte quando a pessoa ela desdobra tem desdobramento, ela solta energia, tanto que a pressão arterial cai, fica com a pressão mais baixa, o idotropismo cardíaco também cai, fica com o um abatimento cardíaco mais lento, ocorre uma, um aumento das funções colinérgicas, o, o aparelho digestivo começa a roncar, faz aquele barulho, não é? Então cai o metabolismo, cai o metabolismo, e a pessoa entrando no desdobramento, ela solta energia, ela desprende energia. Então, uma pessoa de mais idade, que tem, portanto, essa essa função dirigida para o desdobramento, é uma pessoa que solta muita energia. É, é fácil de entender isso? Então, são os melhores médiums de cura. Daí você vê no imaginário popular, o preto velho, aquela senhora benzedeira, sempre pessoas idosas. Por quê? Porque são pessoas com elevado desprendimento magnético, não é? que são muito interessantes para os processos de cor. Por isso, nunca se deve afastar de, um, de uma função do trabalho espiritual, nunca se deve afastar uma pessoa pela idade. Pode ser que ela não esteja com cabeça boa para dirigir, fazer as contas do centro, qualquer coisa de ou outra. Mas ela vai ser aquela pessoa com uma emanação magnética ostensiva. E deve ser chamada para o trabalho, nos trabalhos de cura. Fica claro essa ideia para vocês? Não é? Ó, na tomografia, você vai ver a pineal, bem no meio do cérebro. Eu gosto da tomografia porque você vê os cristais. Mas tem gente que não tem os cristais numa quantidade grande, tem numa quantidade pequena. Por quê? Porque aquela pessoa que tem quantidade pequena de cristal. Ela tem uma dominância do fenômeno de desdobramento. Não sei se fica clara essa ideia. Porque a antena não puxa, tem pouca antena. Então a pessoa mais desdobra. Então, ter ou não ter o cristal não quer dizer ter mais potencial mediúnico ou menos potencial mediúnico. O potencial mediúnico tem outra qualidade. Fica claro isso? O que, que acontece quando tem pouco cristal? Acontece o seguinte. A pessoa ela tem mais fenômeno de desdobramento. Quando tem fenômeno de desdobramento, como é que a pessoa se apercebe disso? Não é? Ela sente o que o outro sente. Ela está num ambiente de muita gente, ela chega a entrar em pânico, porque ela capta a psicosfera, ela está em desdobramento. Então, ela tem dificuldade de manter. Ah, concentrado no seu próprio pensamento, na sua própria estrutura. Então, os pensamentos não param, ah, ela, uma hora está de um jeito, outra hora está de outro. Pode, pode haver sintomas parecidos com o bipolar, porque a pessoa ela se altera conforme o ambiente. E a pessoa ela tem, quando ela desdobra, ela tem um aumento de percepção e sobrecarrega o sistema de neurotransmissão. E aí ela tem um shutdown, ela tem uma queda, uma depressão que não melhora com remédio nenhum. Aqueles tratamentos difíceis e impossíveis. Quando a pessoa tem um, ela pode ter uma reação também, quando ela desdobra, ela produz tanta energia magnética, ela fica tão interativa, que ela pode ter a sensação que vai enlouquecer. E existe um mecanismo protecional do organismo para reter essa energia. Tem, meu querido Posati, tem como pegar da internet um, um vídeo? Não. É, pega mitocôndrias 3, ato 3. É. Mas isso. Mas busca isso no Google. Não sabia. Não sabia que tinha isso lá. Nossa, mas o Google tem tudo. A professora perguntou para a classe da minha filha onde se encontram as amebas. Minha filha falou no Google: <laughs> tem tudo. <laughs> E você sabe que a sede do Google vai se instalar em Portugal. Para navegar por mares nunca dantes navegados. <laughs> mitocôndrias 3, ato 3. Saibam o seguinte, que esses cristais eles se originam nas mitocôndrias das células. O que, que são... É o 3, o ato 3? Onde é que está? É isso mesmo, parte 3, exatamente. Se quiser pôr com um somzinho, fica legal. É, mitocôndria. O que é mitocôndria? Vamos aprender rapidamente. Laboratório. Entramos no laboratório. É? O que é laboratório? É labor, que quer dizer trabalho, e oração, não é? Porque ao se aprofundar na natureza, o cientista se aproxima do criador. O laboratório é o ato sagrado, não é? Então vamos entrar no laboratório. É... Vamos entrar no laboratório. <laughs> Entrando no laboratório, <laughs> nós vamos chegar. A... O que são as mitocôndrias? Você, é... você respira e o oxigênio que você respira vai para onde? Pulmão. Do pulmão vai para o sangue, do sangue vai para a célula. Na célula chega aonde? nas mitocôndrias. Faz o seguinte, respire fundo agora. Vai sentindo as mitocôndrias receberem o oxigênio. Não entendo, o pessoal acha graça numa coisa tão elementar. Então, aqui as mitocôndrias que elas vão recebendo o oxigênio de qualquer Ela respirando. O que, que vai acontecer? O oxigênio chega e aí vai ser produzida energia, né? porque o oxigênio é um gás comburente, o gás que pega. O fogo surge pelo oxigênio. Se tiver oxigênio, ele tem fogo. Foi o Lavoisier, ele era chefe da, da casa de pólvora e não queria fogo. Então ele pesquisou como se forma um o fogo? Aí ele descobriu oxigênio. É? Então, conforme vai vai surgindo energia, essas energias vão sendo empacotadas nas moléculas chamadas ATP, trifosfato de adenosina, que é a moeda calórica do corpo. Né? Só que, ao mesmo tempo que se produz as moléculas, o dobramento produz muita dessa energia. E essa energia, esse ectoplasma, sai assim e faz a mente dele ficar muito interativa, parece que vai enlouquecer. Ele faz o um organismo para se proteger disso. Ele vai fazer são os bens Quando ele, tem, quando ele tem muita profusão de energia, e para não enlouquecer, o organismo transforma aquela energia em energia anabólica. Então ele vai, ou ele vai engordar, ou ele vai formar pedra, ou ele vai formar cisto, forma tumor. Ele vai, ele começa, então, tem cisto de ovário, cisto hepático, cisto renal, cisto de tiroide, mioma. Ou então ele, ele vai eliminar esse excesso, ele sangra. Então tem metorragias, colites sangrantes, epistaxes então é, é excesso de energia, não é? Então essa energia, pessoa, a pessoa com essas características clínicas, normalmente são médiuns de cura, médios de desdobramento. Eles têm, têm, desde os quadros mentais das depressões difíceis de tratar, das fobias, da... a pessoa às vezes ela tem aquela mania de lavar onde ela toca, ela na verdade ela não está decodificando, ela tem uma psicometria, ela capta a energia das coisas, ela não está decodificando. Pensamentos que não param. e Ou então ela recolhe esse campo mental e vai para o organismo, aí vai, essa energia vai ser acumulada. Forma pedra, forma cisto, forma mioma ou ela vai perder na forma de sangramentos, etc, etc e tal. Vocês que a mediunidade manifesta muito mais do ponto de vista clínico do que do ponto de vista paranormal. Sabe? Muito mais do ponto de vista clínico do que paranormal, não é? Então, é, isso é tão importante. Olha, por exemplo, essa é uma tomografia funcional de um paciente jovem que não falava para os pais que estavam ouvindo vozes. Porque as vozes diziam: você não pode falar para ninguém. Então, o que, que acontece? Ele vai ter uma concentração de energia visível à tomografia funcional bem na área da pineal, lá no centro do cérebro. Que o radiologista vai dizer área talâmica, porque a pineal fica no epitálamo. Então o que acontece? Aos 14 anos ele comecia, começou a ouvir vozes. Dizia, eu sou um amigo seu. E ele passou a conviver com aquele amigo, não fale para ninguém. Aos 16, esse amigo começou a falar: para você me conhecer, pula da janela. Se enforca. Faz isso, então ele começa a ouvir sugestões que vêm na cabeça suicídicas. Até que não resiste. Quantos suicídios a gente tem no Brasil, em média? Um suicídio a cada 30 minutos. Quantas tentativas de suicídio nós temos? Uma tentativa a cada dois segundos. É uma calamidade. Estudar a mediunidade é uma urgência. Para a gente entender que conduta tomar na prevenção do mais grave problema que assola a humanidade hoje, que é o suicídio. E que está chegando nos adolescentes e nas crianças. O mês passado eu atendi três famílias, quatro famílias com suicídios com. É, vamos dizer assim, realizados de adolescentes. Fora dois outros que se fizeram na escola do meu filho. E é essa a realidade que está acontecendo hoje. Essa semana, nós conseguimos, atendemos um rapaz que ia se pular, pular da altura do shopping aqui na Vila Ibirapuera. Um casal é que viu e conseguiu salvar. A situação está... Caótica nesse sentido, porque os paradigmas médicos e psicológicos que não consideram a mediunidade não entendem o que está acontecendo. E a psiquiatria já traz os recursos para o entendimento da mediunidade. O Código Internacional de Doenças, o CID-10, F44.3, Estados de Transe e Possessão. O DSM5 americano da Associação Americana de Psiquiatria o transtorno dissociativo de identidade. Olha, esse é um caso curioso. Esse rapaz nós atendemos ele quando ele tinha uns 14 anos mais ou menos, ele tinha umas convulsões, eu fui à casa dele, e depois da convulsão ele pegou, ele estava deitado na cama, aí ele pega, ele era grandão, ele abraçou a cama assim, e por baixo pegou no estrado com uma mão e no outro estrado com a outra. Ele arranca as tábuas dos estrados assim, e vem para cima de mim com os pregos do estrado. Nessa hora eu pensei assim: ou eu acredito em Deus ou não. Porque lutar com ele eu não ia me defender era impossível. Eu acreditei na oração. E ele baixa os... Aqueles... aquela arma, né? E cai na cama assim, vencido. Estava dominado por uma possessão. E ele havia tido essas convulsões tantas e já havia sido atendido no hospital. Como convulsão focal, o eletroencefalograma mostrando sharp lento, fronto temporal. Que dá para você ver no eletroencefalo, sobretudo no mapeamento, alterações próprias dos estados de transe. Isso precisa ser aprimorado, mas já dá para ver, já tem até trabalhos publicados mostrando, anunciando isso. E. Bom, o que, que acontece? Ele foi hospitalizado no hospital das clínicas. Eu fiz questão de guardar essa carta, que foi feita a uma minha colega minha, que era chefe da enfermaria de Neuro, dizendo, o paciente acima quadro é, sugestivo de pré-síncope, fenômeno mioclônico a esclarecer. Quer dizer, já parecia, não parecia uma epilepsia mesmo. Ele estava no hospital. Ele estava no hospital, dentalizado e tudo, não é? E ele é encaminhado para a Mônica para fazer um diagnóstico diferencial, porque é tão estranho, né? E a Mônica nos encaminhou esse caso, que na época foi um, fa um famoso caso de mediunidade, saiu publicado. Esse rapaz ele estava em estado de transe, não é? e ele recebia, ele assumia a personalidade de um médico no mundo espiritual, e por seis anos. Eu acompanhei esse caso, ouvindo esse médico do mundo espiritual falar através desse rapaz que nunca mais teve qualquer epilepsia, um pai de família, trabalhador, mas toda semana está atuando mediunicamente, sem fama, sem dinheiro, sem nada disso, tudo calmo, vamos dizer assim, não é? Então eu fico perguntando, não é? Quantos casos estão lotando os prontos socorros Lotando os hospitais de psiquiatria, que estão uh, impregnados de medicações. As medicações são necessárias, enquanto você não resolve o caso, você tem que segurar de algum jeito. Mas não pode ser o escopo do tratamento. A gente precisa fazer o diagnóstico. E esse diagnóstico precisa de incluir a parte mediúnica, que é a fenomenologia espiritual, tanto nos casos psiquiátricos, quanto nos casos metabólicos, como eu expliquei. Todo caso tem essa interface da relação entre o corpo e o espírito. Então, quando a gente estuda a glândula pineal, a gente abre uma chave de compreensão do funcionamento do organismo que traz outras respostas para a ciência. E o mais interessante, não contradiz o que a ciência já trouxe, mas esclarece onde havia os pontos de interrogação. Então, eu venho aqui falar para vocês, não é para fazer uma palestra bonita ou simplesmente para passar um momento agradável. Você pode imaginar o que é meu cotidiano, chegando às sete da manhã no consultório, saindo tarde, recebendo essas emergências que eu estou contando para vocês que não param, de gente que os médicos não sabem o que está acontecendo, não sabem o que fazer, um desespero atrás do outro. Você acha que eu fico tranquilo com isso? Passando visita nos hospitais de psiquiatria, e vendo o que está acontecendo? Vendo as pessoas desesperadas todas e quantas, você acha que eu fico tranquilo? Eu venho mesmo aqui num sábado à tarde compartilhar com vocês uma realidade que precisa ser modificada. E esses conhecimentos se abrem em sintonia com o que a medicina e a ciência vem trazendo, justamente com um profundo reflexo na estruturação do raciocínio clínico e das condutas. Naquilo em que a nossa sociedade, com os paradigmas convencionais, nós não estamos alcançando. Quer dizer, a escola médica precisa mudar, acrescentar esses raciocínios, as escolas de psicologia, mas não é só isso, não. As famílias precisam de saber. Hoje nós precisamos de, de conhecer essas coisas todas, mesmo que você não seja médico, porque você passa pelos seus problemas. E você vai raciocinar, nossa, mas o que estava acontecendo comigo tinha um tanto quanto disso daí. Como é que eu posso conversar com o meu médico sobre isso? Pois é, tinha que poder conversar com o médico sobre isso. Será que o meu eletroencefalograma aparece? Algum traço dessas coisas e tais? E como é que eu devo fazer para poder transitar? Ah, eu fui na casa espírita, disse: depois de quatro anos de curso, você vai começar. Já enlouqueceu. Já enlouqueceu. Não é? Tem que ter setores, setores especiais para casos especiais. São setores avançados de estudo da área da saúde, de estudo dessas questões todas, de capacitação do pessoal, para acolher esses casos especiais. Porque a maioria tudo bem, mas e os casos especiais? Porque não há médicos para todos, então a nossa sociedade precisa fazer alguma coisa. Estou sendo claro nessa questão? Por isso que eu mantenho. A Unispírito, que o Posart está me apoiando tanto, a Unispírito, para capacitar pessoas para identificar esses processos e para criar movimentos sociais para poder sanear essas questões. Não sem respeitar os âmbitos que a ciência e a medicina vem trazendo, mas abrindo aquela, aquele, a, aquela chave de ouro que esclarece aquilo que a ciência não está esclarecendo. Você sabe que em 1990, perto de 1990, a Organização Mundial de Saúde lançou uma carta, chamada Carta de Ottawa. Diz o seguinte: a prioridade da Organização Mundial de Saúde não é tratamento de doenças nem prevenção, é promoção de saúde. Promovendo a saúde não haverá doenças, nem haverá necessidade de prevenção. E diz o seguinte: a promoção de saúde depende de abordagens biológica, Psicológica, social, ambiental, funcional e espiritual. E fala: a medicina precisa pesquisar a semiologia do domínio espiritual. Então, e o que, que vai falar mais? Promoção de saúde é responsabilidade de todo cidadão. Todo cidadão. O que, que é promoção de saúde? Promoção de saúde é qualquer coisa do tipo assim. Por exemplo, eu estava numa fronteira entre Angola e o Congo, visitando uma zona de guerra, passando num hospital que estava bombardeado e que era especializado na chamada doença do sono. A doença do sono é uma tripanosomíase, diferente do nosso tripanosoma cruzi que é intracelular e vai afetar os vasos, os, os nervos periféricos, provocando mega provocando as arritmias cardíacas e etc. O tripanossomo africano, ele é plasmático, atravessa a barreira hematoencefálica e vai se aninhar nas zonas cerebrais de alerta. Então a pessoa fica num sono letárgico contínuo. Então você via aquele hospital de campanha todo bombardeado, com aquelas lonas estendidas para cobrir o sol, aquelas, aqueles mosquitos de malária junto com as moscas de tsetse e, de vez em quando, uma bomba de solo que explodia, matando uma criança ou um elefante. E havia os médicos que, que, apesar de ser território de Angola, o, o Congo havia ocupado, e eram os médicos eram médicos de Kinshasa. E cheguei a, a conversar com esses médicos, dizendo: Eu vim falar sobre medicina e espiritualidade. Mas como medicina e espiritualidade? Vamos visitar a enfermaria. E a enfermaria com aquelas pessoas letárgicas, no soro, para tentar matar o Tripanosoma. E uma delas me chamou a atenção. Uma mocinha angolana chamava-se Joana. Eu me aproximei dela e bati no ombro dela, ela abriu os olhos. É, já não estava tão letárgica assim. Eu disse: Joana, é o doutor Sérgio, eu vim do Brasil te ver. Aí abriu um sorriso. Eu sentei ao pé do leito, brinquei com os pés dela, ela acordou. Então eu disse para os médicos: Colegas, isso é espiritualidade, é você chamar a Joana. Chamar a Joana é a força de espírito, é você alcançar a pessoa. E aí ela acorda, ela consegue reagir. Então a promoção de saúde está ancorada no espiritual, porque vai chegar até a pessoa e trazer da pessoa a sua força de espírito, para que ela possa ter manejo dos seus problemas, para que ela possa ter capacidade e ferramentas para lutar e vencer as suas dificuldades. O, o homem estava numa espécie de coma, sabe-se lá que doença que tinha, chamava-se Lázaro. Foi na época do Cristo, naquela época onde quem quer que ficasse doente não ia para os hospitais. Eles eram desprezados por não ter mais função social, jogados na calçada ou jogados no Vale dos Leprosos. E Lázaro estava ali. E chega uma pessoa e diz assim: Oi, eu sou Jesus, Lázaro, meu amigo. E Lázaro abre os olhos. E vê que não vieram matá-lo, não vieram carregá-lo para jogar no Vale dos Leprosos, mas alguém veio para dizer: Lázaro, meu amigo, levanta e segue. Ele recobrou as forças de espírito, levantou e seguiu. Qual foi o milagre? O milagre da solidariedade. Quando você reconhece as pessoas e as suas singularidades. E quando nós nos reconhecemos. Na singularidade do nosso papel junto à humanidade, naquilo que podemos contribuir para trazer paz, vida, respeito à natureza, dentro da nossa vocação e aptidão, no encontro de nossa identidade. Aí nós somos aquela pecinha de quebra-cabeça, que é tudo que o cenário precisa. Uma peça de quebra-cabeça, quatro outras peças se juntam em torno dela, todo o tabuleiro se junta. Esse é o nosso grande poder, vós sois deuses, dizia Jesus, podeis fazer tudo o que eu faço e muito mais. Mas se eu sou uma pessoa falha, ignorante, com tantos erros, como eu sou Deus? Ele não disse: Vós sereis deuses, Ele disse, sois agora. Assim também ele fala para Dimas na cruz, quando olha para ele e diz: Em breve estarás comigo no paraíso. Ele não disse estarás depois de passar por todas as provações de tantas e quantas encarnações. O grande poder de ser Deus é assumir a nossa identidade. E como dizia Emmanuel Kant, a pessoa é o que ela faz. Como na etimologia da palavra felicidade, félix do latim, que quer dizer fruto. A felicidade, a identidade, está naquilo que a gente realiza na nossa vocação e aptidão. Em todas as idades, em todos os circuitos de nossa vida, nós temos alguma vocação que é o nosso papel, o nosso contributo para que a humanidade alcance o seu êxito de paz e de solidariedade. Quais os regimes políticos? Quais os planos econômicos? Nenhum plano econômico, nenhum regime político, nenhum candidato vai funcionar diante de uma população que não traga em seu coração a noção de fraternidade que lhe diga: o que eu tenho em excesso, vou dar para aquele que não tem. Agora, qualquer que seja o plano econômico, qualquer que seja o candidato, se a população for daquela que tem o coração que diz: aquilo que eu tenho em excesso, eu dou para quem não tem, e, então a nossa sociedade vai funcionar. Tudo que nós precisamos é trazer isso em nossos corações. Nós falamos de glândula pineal, mas esqueça ela. Ela vai saber trabalhar muito bem se nós trouxermos esses elos fraternos em nosso coração, entendendo que nós não vivemos, nós convivemos ou vivemos uns com os outros interligados numa mesma tarefa, numa mesma missão de trazer justiça, solidariedade, paz. Liberdade no trabalho do bem para a nossa humanidade. Gratidão pela atenção. Diversas correntes de pensamento e espiritualidade anunciam a chegada de uma nova era e grandes transformações são esperadas para o nosso planeta. Nós nos encontramos um no limiar de uma era extraordinária, se nos mostrarmos capacitados coletivamente a recebê-la com a dignidade devida. Mas o que cada um de nós tem feito para que essa realidade de fato se concretize? O Círculo é uma plataforma de estudos por assinatura sobre ciência, espiritualidade, ufologia e filosofia, que busca o desenvolvimento integral dos seus membros com videoaulas e práticas de harmonização e espiritualidade. É um movimento de pessoas em rede com o objetivo de transformar o planeta a partir da sua própria transformação. Somos uma galera do bem que se reúne em torno de um ideal e ainda investe em causas que acredita. Isso mesmo, somos uma empresa que direciona 50% do seu faturamento para ações de transformação planetária, simplesmente porque nós entendemos que este é o propósito do nosso trabalho. Uma força extrafísica tem movido pessoas em todo o mundo a se unirem a esta causa conosco. Você também pode fazer parte desse grande movimento. Acesse círculo.posate.com e descubra que o melhor ainda está por vir.